Olá, boa tarde. Meu nome é Jorge Alange Filionini, faço parte da equipe da produção da Balada Literária. Estou hoje aqui para anunciar a Toca Literária, que é o um encontro que o Marcelino vai fazer com Fernando Noy, Amélia da Lomba e André Tecedeiro. Quero aqui também agradecer à equipe da Balada Literária, Patrícia Iocco, Jarbas Galhardo, Ian Viedo, Karine Souza e muitos e outros que fazem a balada. Mês a mês, fazendo que a balada mês a mês vigore tanto assim. Então é isso, muito obrigado, bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes, e vamos lá, Marcelino, com você. Eita, Jorge, querido, muito obrigado a você, ao Jabas Galhardo, Thiago Galan, Karine. Eita, Patrícia Iocco, eu tenho que agradecer muito, porque esse evento aqui da Balada Literária culmina depois de quatro turmas, né, de oficina de literatura, da Toca Literária. A Patrícia Iocco, da PIC Cultural. Muito obrigado pelo aí, o apoio, Patrícia. Dê uma palavrinha de boas-vindas aos nossos amigos, amigas, amigos. Ah, eu que dou boa tarde, boa noite para alguns lugares aí que estão nos acompanhando. Quero agradecer muito, Marcelino, foi incrível. E os alunos e alunas, né? Foi incrível acompanhar vocês e tenho certeza que vem produções literárias muito potentes e lindas daqui para frente. Muito obrigada. Um prazer estar aqui com vocês. Você está com a sua filha hoje aí, né, no comando também. Como é o nome dela? Diga aí para a gente. Ah, é a Graciela Perosa também aqui na direção de remota aqui da gente. Um beijão, Graciela. Não é isso? É isso aí. Beijão. Olha só, lá em Brasília nós tivemos duas turmas, uma companheira extraordinária produtora. Eu gostaria que ela entrasse aqui para conversar com a gente. Tatiana Carvalhedo, venha cá, amada, para dar boas-vindas. Oi, Marcelino, que alegria estar aqui com você, com vocês, em mais uma tarde. Você sempre muito generoso e agregando tanta gente, tanta potência. É um prazer estar com você nas nossas oficinas, nos nossos encontros. E quem está nos assistindo hoje, que também possa ter um momento de pausa, de respiro, diante de tanta atrocidade, de tanta loucura que a gente está vivendo. Esse é um encontro para reforçar os laços, os afetos, para se namorar e assistir essas belezas, né, Marcelino, que a gente está aí, gente que faz, que acontece, coloca a beleza no mundo. Também quem está aqui conosco, eu desejo que a gente possa ter aí uma tarde de muito contentamento, né? Pausar aí um pouquinho de tudo isso. E obrigada, meu amigo, obrigada por estar junto. Muito obrigado, Tatiana, Pati, olha Agradeço. o apoio de vocês. Agradecer a todos, todas e todes aqui que confiaram na gente, de participar das oficinas, todos os livros, todos os projetos. E aí culminou de eu convidar, de nós convidarmos esses três autores de cantos diferentes e que foram padrinhos e madrinha de alguém aqui, não é? Porque no começo das nossas oficinas, para quem não sabe, quem está no YouTube também participando, e pode mandar pergunta, aí o Jorge vai ficar ali olhando as perguntas para que eu possa responder. Eu não estou vendo vocês no YouTube, né? Estou aqui no via Zoom com a turma. Então, mandem as perguntas de vocês, vocês vão participar. E vocês também aqui, parceiros e parceiras, que fizeram a oficina de literatura. No começo da oficina, eles recebem por sorteio nome de escritores, ou que já nos deixaram, que estão produzindo agora, para que eles possam ir atrás da obra desses autores. E dois desses padrinhos e uma madrinha estão aqui nos visitando hoje. Ou seja, direto de Angola, Amélia da Lomba, que está ali, direto da Argentina, Fernando Noy, que já esteve na Balada Literária e foi um acontecimento, um fenômeno. Já falei para Amélia da Lomba que é só a pandemia acabar para que ela venha pessoalmente nos abraçar, e André Tecedeiro, direto de Portugal, que está ali também. Muito bem-vindo, e a esperança é que vocês, os três, voltem presencialmente assim que a pandemia nos deixar. Vou já um comecinho, que é, em vez de a gente ficar passando aqui pelo histórico desses autores que passam por várias vertentes da literatura e das artes, que eles digam do lugar de onde estão,
de onde estão falando, quem é cada um, cada uma. Amélia da Lomba, vou começar com você. Muito bem-vinda, amada. Bem-vinda. Damas primeiro. Opa, já tem o som? Já está, pode falar. Olha, eu estou bastante grata, emocionada por abraçar a Argentina, o Brasil e Portugal. Um só momento. E principalmente no Dia dos Namorados, aí no Brasil. O nosso... É, porque o nosso aqui é somente em fevereiro, né? No dia 14 de fevereiro. E então eu vou falar um pouco de mim já, não é? Nasci em Angola, vou procurar sintetizar o máximo. Nasci numa província mais ao norte de Angola, em Cabinda. Sou filha da Gracinda e do Job. Os dois já estão noutra dimensão existencial, mas eu sei que estão sempre, sempre próximos. Tenho aqui aspectos, eu escrevo, pinto alguns quadros, também tenho um disco de música instrumental e vou compondo a vida através de todos esses processos. Publiquei o primeiro livro em 1995, embora já tenha começado a escrever um pouco antes, e a partir daí, desde o Ânsia, de poesia, são 9 livros de poesia, tenho 2 de prosa, um romance que é Uma Mulher ao Relento e outro que é um infanto-juvenil, que é Ancinga, O Mar no Signo do Laço. E este ano também, devido ao confinamento, consegui acabar um livro infantil e um outro também, que é um romance, que é O Mar na Gota, O Sabor da Gota d'Água. Em todos esses processos de criação, eu vou logo encurtar tudo, sou mãe, sou avó, já também, ando pela vida cheia de cicatrizes, mas como uma loba cá vamos aguentando esta passada. O meu encontro com a escrita, eu vou logo começar por aí, foi a minha tábua de salvação. O meu primeiro encontro foi com a oratura. Foi através da oratura que eu entrei pela escrita. Eu tive uns pais bastante amorosos, uma mãe contava histórias naquele tempo, sem luz elétrica, apenas com um candeeirozinho a petróleo, e cantava e contava histórias e falava dos adágios da terra, punha-nos a olhar o céu, a contar as estrelas e a ver as imagens nas nuvens. Muita música pela casa. A minha mãe vem das ilhas de Cabo Verde desde 47, num barco de contratados. O meu pai também um pouco antes, mas é assim uma família bastante, bastante levada à música, principalmente. Esta entrada pela literatura através da oratura é um fenómeno especial para mim, e desde a altura em que depois puseram-me na escola para ser alguém, para aprender a ler e ser alguém na vida, como todos das famílias mais modestas o fazem, e as outras também, com certeza, para mim foi uma liberdade, porque foi a primeira vez que eu consegui falar sem ser interrompida, através da escrita. Então, porque eu desde criança eu tive um problema exatamente de saúde, com a fala, não é? Portanto, que é uma disfonia. Esta disfonia não me permitia falar tanto quanto eu queria, e então foi sempre uma frustração enorme.
Foi através da escrita que eu aprendi a falar. Na escola, e falava com liberdade, até porque para mim a escrita é o meu momento privilegiado de liberdade, porque aí eu posso dizer, não é, o que quiser, rasgar quando quiser, rasurar quando quiser, não há nada que impeça, não é, de eu desfrutar deste momento de liberdade, de dizer e de expandir todas as minhas emoções. É um alívio imenso encontrar na escrita, não é, na leitura, reencontros, braçais que não conhecia, que me perderam por completo. Os livros não dizem tudo e nas palavras não cabem tanta coisa como nós gostaríamos. Dentro deste exercício de contacto com a arte e a literatura, eu fui aprendendo a escrever de outra forma, pintando, cantando, porque já tinha disfonia, e escrevendo e pintando. Eu não digo que pinto, eu digo, olha, esses quadros são os meus poemas também, porque cada um deles tem a simbologia exata de uma alma, de um momento, de um grito, de uma revolta. E é este o contexto, porque acredito que a literatura não é o meio, não é um meio para nada. Simplesmente pelo valor estético, ela deve ser julgada. Mas não é um meio, é simplesmente mais um dos percursos. Eu pertenço a uma realidade africana onde nem todos nós, nem todas as crianças têm um caderno, têm uma escola, têm uma carteira para sentar. Muitas delas estão embaixo de uma árvore e mesmo no chão abrem a terra, escrevem, voltam a pagar, escrevem. Então, quando nós falamos da escrita e em algumas realidades existenciais, em algumas realidades literárias do mundo, já consideram a oratura, não é? E a escrita pictórica, não é? Consideram os hieroglíficos como algo do passado, nós ainda não passamos para este lado onde vocês já habitam com plenitude, porque têm na escrita, não é, até na escrita contemporânea, já têm de facto um encontro muito maior com aquilo que é a comodidade, uma certa comodidade de expressão, através do objeto físico livro, e que nós, ainda pela oratura, eu considero a mim, né, é a minha substância fundamental, o meu baseamento de inspiração e de reencontro. Porque é através deste processo de oratura que nos são passadas as mensagens, as regras de conduta da nossa idiosincrasia cultural, os aspectos mais singelos, principalmente no género mulher, em que nós temos que aprender várias regras, exato, de vestir, de estar, de ser mãe, de deixar de ser, de acontecer, de ser companheira, de não ser, todos esses aspectos e todas essas interrogações meneiam aquilo que é de facto uma realidade africana, que não difere de todas as outras. Quer dizer que podemos encontrar em Angola já universidades em vários polos, da nossa terra, mas não quer dizer que elas tenham resolvido todas as questões que a criatura humana no seu crescimento precisa para evoluir através de um ensino de base que lhe dê o baseamento necessário para compreender o mundo e passar a nomeá-lo à sua maneira. É aí que, de facto, está esta nossa liberdade de pensar e de chegar em todos os momentos. Há um aspecto que eu quero realçar aqui, que tem que ver com esta significação brilhante que é a nossa oratura,
tem que ver com uma realidade que foi produto de uma pesquisa de um grande senhor, um senhor missionário de origem francesa, que viveu cá muitos anos, que é o Carlos Sternman, em que ele, na sua pesquisa, descobriu um adágio fantástico. Na região Ovimbundo, que é uma região mais a sul de Angola, ele descobriu, em uma pequena comunidade, que lhe terão dito: olha, o homem branco escreve nos livros, mas nós escrevemos no peito. Nossa. Então, esta realidade, depois de tantos anos, eu acabei por vivenciar na pele, ao vivo. Trabalhei em uma secretaria num país, em São Tomé, onde estávamos angolanos também, todos numa confluência de trabalho. Eu estava na secretaria, eu já estava a escrever, já fazia os meus apontamentos, e São Tomé, de facto, foi uma fonte inspiradora enorme para eu decidir-me a publicar. Então, a partir daí, eu escrevia muito, e um dos militares que lá estava, um guarda, olha, perguntou-me: mãe, porque aqui é muito hábito chamar mãe, tia, a uma pessoa um pouco mais velha, quem respeitam. Disse: mãe, a mãe escreve assim muito, porquê? Eu disse: olha, eu escrevo muito para não esquecer. E olhei assim para trás e disse: olha, estás a ver aqui os livros? Esses livros também foram escritos para as pessoas não esquecerem. Portanto, esses escritores, tudo o que tu vês aqui é tudo um registro para não esquecerem. Ah, está bem, muito bem. Então, um dia desses, os meus livros foram impressos e a editora mandou-me uma boa quantidade para ver se fazia a apresentação ali no local. Eu estava dentro de casa e eu ouço um deles chegar, que estavam a ajudar a descarregar as caixas. Então, um deles chega e diz assim: isto aí é o quê? E outro diz: é livro. Ele diz: isso tudo é de quem? É da mãe. E essa mãe esquece muito. Portanto, está aí o valor da sabedoria, e que muitas vezes nós confundimos sabedoria com instrução. E chega a um ponto que, quando eu acabo às vezes de escrever, eu não encontro palavras para descrever um sentimento, eu lembro-me precisamente da necessidade que existe, já nós que somos do horizonte da língua portuguesa, começar de facto a estudar melhor as línguas de cada um dos povos que compõem este mar de afetos, que é a língua portuguesa. Talvez nós encontremos mais léxico, mais palavra para juntar, mais letras para descrever. Porque, a dado momento dos meus trabalhos, eu uso muito as reticências. Muitas vezes as minhas reticências são quando não encontro palavras que descrevem o que quero dizer. Nós encontramos na literatura contemporânea, a literatura contemporânea bem famosa para os críticos literários e também os estudiosos das línguas, é que, de facto, nós temos a literatura contemporânea, que é a chamada do tempo, a literatura de Pessoa, não é? Da era de Orfeu, e que nós acabamos todos por confluir e ir deixando cair as rimas. Mas as rimas não se perderam. As rimas foram cair onde? Numa nova contextualidade musical que nós aqui temos, que é o rap, que é o R&B, que é, nós temos o kuduro, etc., que precisam das rimas para fazê-las encaixar nas notas. E, ou as notas é que têm que encaixar as rimas. Né? Temos os niggas, etc. E então, nesta confluência, nós podemos, com a liberdade que a poesia contemporânea nos dá,
de poder atingir a memorialização, a hermética e a descrição. Tudo isto é a liberdade de termos deixado cair as rimas, algumas palavras também vão caindo, tudo dentro de um contexto muito mais comercial do que se possa supor. Porque a cada momento nós notamos que se lê, eu não sei, nas vossas realidades culturais, se as pessoas estão a ler tanto quanto antes havia, mais leitores ou não. E os nossos leitores querem a minimalística, querem o mais redutor possível, querem o poder de síntese. E então, eu como estudei, também estive na Rússia, e sou uma grande admiradora de Chekhov, que é o pai da síntese, e o Chekhov escrevia uma enciclopédia com um conto só, e um livro inteiro, um romance com apenas uma folha. Então, este poder de síntese que é espetacular, porque também acaba por interagir mais com o escritor, com os nossos leitores. Acredito que os leitores, ao assumirem o que escrevemos como sendo deles, o facto deles se terem identificado com a escrita, com a nossa narrativa, eles acabam precisamente por criar os seus braçais. Quantas vezes a leitura é feita e nós adotamos um personagem? Eu normalmente adoto um personagem dentro de qualquer livro que me chega. Então eu começo a viver o personagem e o livro é meu. Recentemente, em um encontro que tivemos, falava-se muito do livro bom, do escritor melhor, do bom livro. Talvez eu esteja numa redundância errada, mas o melhor livro é aquele que o leitor gosta. Nós podemos adorar, e nas nossas academias, no nosso processo ao longo da vida, considerar, é o pai da literatura, o livro tal é o melhor, o escritor tal, opa, sem sombra de dúvidas, é verdade, para nós que temos esta adoração, esta profissão de fé com a literatura. Mas o livro bom é aquele que o leitor gosta. Quantas vezes eu tenho neste momento 12 livros? O livro que eu mais gosto, uma boa parte dos leitores não gosta. E quando se encontra, olha, eu gosto muito daquele seu livro, eu gosto daquele seu poema e tal. Então, aquilo que eu acho que é o poema ao livro que eu mais trabalhei, que mais rebusquei, que mais mutilei e voltei a reescrever, não é precisamente muitas vezes aquele que o leitor gosta. Então, a grande importância de todo este processo é a de que nós vamos fazendo a nossa parte, aquilo a que fomos talhados para este mundo que não é nosso, esta passagem efêmera, que nós vamos deixando a nossa marca. E todos nós, naturalmente, temos tendência de deixar a nossa marca. Em qualquer um dos aspectos da nossa existência cognitiva, que tem para manifestar, para trabalhar, para usar as mãos, para usar a caneta, para usar o cérebro. Cada um de nós quer deixar a sua passagem pelo mundo. Recordo-me, qualquer um de vocês talvez já terá passado, nós cá encontramos muitas vezes, passamos por uma rua, encontramos o muro tachado. Maria passou por aqui, não é? João passou por aqui. Então, tachar o muro é uma forma de escrita que tem que ver com a necessidade que nós sentimos da eternidade. Ninguém quer passar por aqui como um vento tão suave que levanta uma pena e a leva para longe. Todos nós queremos deixar a nossa marca, agarrarmos-nos às coisas, ao material, só para deixar uma assinatura, um boneco e todos esses aspectos.
a nossa realidade literária, e é de literatura que nós estamos a falar, tem várias componências, há várias gerações de escritores. Os escritores, através da pena, fizemos a revolução com a caneta. Eu faço parte, temos a geração mais velha, exatamente, que é a geração de Pepe Petela, de Luandino, a geração de exato escritor Mendes Carvalho, Ainga Chito, Boaventura, Domingos Vandunen, o António Cardoso, exato, tenho medo, não gosto muito de citar, para depois não poder citá-los todos, mas há uma geração a que eu pertenço que vem depois, abraçou também a causa da Revolução, abraçou toda aquela utopia que Pepe Petela chamou a geração de utopia, e que nós acabamos por, de facto, acreditar num sonho. E o meu sonho qual era? Haverá um mundo para todos, haverá pão para todos, nós seremos iguais, todos comerão carne da mesma maneira, todos terão como chegar a uma escola e encontrar tudo pronto, e tal. E vivíamos neste sonho e lutamos por ele. Eu cheguei dentro desta geração a militar, trabalhei numa rádio, fui locutora de rádio, exato, trabalhei também em jornal, um jornal também ligado ao processo político, ao partido, que era o jornal A Célula, e todo este processo faz aquilo que constitui hoje, não é, a minha forma de olhar o mundo, com muitas decepções, com muitas mágoas, com muitos desencantamentos, mas também com uma realidade única. Tudo o que Deus faz é bom. Até aquilo que nos dói tanto. Porque não há nada que fica para sempre, nem semente que não volte a germinar quando esteja em terreno fértil. Recebam o meu abraço desde aqui. Eu estou pronta para qualquer pergunta, resposta. Abraço e olha, candando um bote. Muito obrigada. Vamos fazer barulho, abraçar a Maria da Lomba, receber o nosso abraço, o nosso afeto. Ai, que amada. Agora eu acho, tá, Paty, se você puder, Patrícia, liberar todos os microfones para que ela possa sentir o barulho da nossa, do nosso amor. Tem como fazer isso? Mais uma vez, barulho para a Amélia da Lomba. Obrigada! Viva! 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 Aê! Linda! Linda! Amélia, você guarde aí para a gente, você guarde aí para a gente um poema para você dizer já já. A gente vai passar para o André Tecedeiro. Nos fale aí, André, se apresente para a gente. Bem-vindo. Olá, boa noite. Boa noite. Obrigado. Obrigado por este convite, eu não estava nada à espera e estou até um pouco nervoso, não é? Por estar a falar com pessoas de todo lado ao mesmo tempo. Eu nasci em Portugal, numa cidade chamada Santarém. Eu sei que aí também há uma Santarém. E cresci numa cidade chamada Porto Alegre, que também, eu penso que no Brasil também há Porto Alegre. Mas este Porto Alegre daqui é bem pequenino, era assim uma terra bem pequena. E já estou a viver em Lisboa há bastante tempo, também há muito tempo que escrevo, mas publiquei o meu primeiro livro em 2013, penso eu, agora não sei bem. Era um livro também assim muito pequenito. Depois disso já escrevi mais 4, talvez, tenho colaborado com muitas revistas. E este ano saiu um livro mais recente, que é Axila de Egon Schiele, que
que junta todos os livros anteriores e poemas que estavam dispersos. E eu não sei muito bem o que dizer, eu não preparei assim um discurso enorme. Mas pronto, para começar, acho que ficamos assim. Tenho 42 anos, não sei muito bem o que dizer ainda, mas o André, vamos falar mais. André, quem primeiro nos falou de você foi o Walter Hugo Mãe, que de passagem aqui pelo Brasil, um amigo antigo meu, conheci Walter Hugo Mãe no ano 2000, e ele, me parece que esse livro que você mostrou faz parte de uma coleção, né? Que ele está... É uma coleção que ele está... Fala um pouquinho desse livro e um pouco da tua poesia, se quiser, em mente com leitura, fale mais de você, André. O Walter Hugo Mãe, que é um grande escritor, é muito conhecido em Portugal e em muito sítio. Eu estou a ver que você tem um livro dele atrás, eu estou aí a ver o nome dele, Walter Hugo Mãe. Ele é que me contactou e que me convidou para participar nesta coleção, que é de uma editora muito grande portuguesa, que é a Porto Editora, é uma das maiores editoras portuguesas. E eu fiquei assim, sem jeito nenhum, quando recebi o contacto dele, porque não esperava de todo que ele alguma vez tivesse reparado em mim. E pronto, fiquei muito contente, estou muito contente por este livro, sim. Não sabia que tinha sido ele que tinha dado o contacto, Marcelino. Sim, ele que falou da sua poesia, e aí eu fui saber de você. Ele tem essa coleção, e se você quiser, fala de novo o título do livro e lê para a gente uma poesia que você queira ler, também uma forma de se apresentar lendo o seu trabalho, né? E você também me diz uma coisa, você também passa por muitas áreas, né? Não é só poesia, plásticas, vai contando um pouco. Sim, a minha formação inicial foi arte. O livro é meu. Ai, que título. Está alguém a falar? Eu acho que é o Fernando. Eu acho que é o Fernando. É, que ele está contando. Não? Tem livro de poemas? Fecha só o microfone. Oi. Fecha o microfone um instantinho. Passa aí um problema com o microfone. Ah, pronto. Foi. Ok. Diga. O que é que eu estava a dizer? Fazendo as artes plásticas. Sim, porque a minha formação inicial foi em escultura e pintura, estudei nas Belas Artes e pronto, nessa altura eu sempre gostei de escrever desde criança, mas não pensei que alguma vez publicar um livro. Uma vez enviei umas coisas que eu escrevi a uma editora e estou bem contente porque eles devem ter deitado fora porque era realmente muito mau. E às vezes demora algum tempo até a escrita amadurecer e merecer ser divulgada, não é? E eu estou contente por esse livro não ter ido a lado nenhum. E agora estar com outro fôlego a escrever com outra energia. Entretanto, também estudei psicologia e trabalho na área da psicologia do trabalho. E gostava muito de escrever mais e de escrever... Nós temos de ganhar a vida, não é? A escrita não é assim, não é assim a área mais fácil para se viver, mas eu adoro escrever e gostava muito de escrever mais. Eu vou ler um poema, deixa ver qual é que eu hei de ler agora, assim de repente. Vou ler um pequenininho. Sentia-me dessas plantinhas que crescem nas muralhas, só porque um dia uma semente caiu num dedal de terra. Assim fiquei agarrado ao ínfimo, como se o ínfimo fosse uma mãe e como se uma mãe fosse tudo. Obrigado. É bem pequenino. Cadê o barulho para o André Tecedeiro? Solta os microfones. Obrigado. Viva! Muito bom! Parabéns! Parabéns! Muito bom! André, guarde mais poemas para você dizer daqui a pouco. E saiba que a poesia que você leu conversou profundamente com o que a Amélia da Lomba nos falou tão lindamente, nos emocionou tanto. Muito grato. Pois foi.
ela falou da semente, que desde que haja um terreno fértil, a semente nasce, não é? E é um bocadinho também o que este poema diz. Então, também senti que estávamos em... com uma ligação. Ah, tem uma ligação aí. Essa ligação vai ser presencial. Deixa a pandemia passar para a gente se encontrar todo mundo em São Paulo. Por falar em se encontrar em São Paulo, Fernando Nóis já veio à Balada Literária. Arrasou na Balada Literária. Esse que já morou em Salvador, traduz Adélia Prado para a Argentina. É um agitador cultural, é um dos grandes escritores latinos, mundiais. Fernando Noy, fale para a gente onde você está falando e conte a sua história, conte tudo aí, Fernando. Fernando Noy, em toda parte que vou, falando em espanhol, né? Mas eu me lembro de grande poeta baiano que disse: eu sou como eu sou presente. Pronome pessoal, intransferível. E ele é Torquato, Torquato Neto, que quando eu cheguei a Salvador, muitos anos atrás, meio século já, pude conhecer e senti que a resposta era essa, la medida de lo impossível. Porque a medida do impossível é a medida do eterno, sem gerações, sem outra coisa mais que uma presença permanente. Como falava Adélia Lomba, desta questão do perpetuado na escritura por meio dela, da magia da poética, ou da prosa, ou das musas, todas elas que têm a ver com a expressão do espírito, da alma, e também a revelação de outros carregos que a gente tem. Quando fui criança, meu povo Bariloche, Brasiloche, que chamam também. E aí eu comecei a escrever poemas em cima da neve. E minha mestre, eu tinha 7, 8 anos, começou a copiar eles e eu mandava a minha avó. E pronto, pronto, comecei a tomar conta que havia algo especial na minha expressão. E tanto é assim que quando vim para Buenos Aires, porque lá não tem secundário, não tem estudos somente nesse tempo, não? Agora tem. Quando eu fiz o ingresso no tema de línguas, as professoras perguntaram de onde eu tinha plagiado isso. E eu falei que não, então eu tive que fazer duas vezes de novo. E depois eu fui 10. Quer dizer, a poesia estava em mim, sem que eu soubesse. A poesia segue estando, sim. Senão, não estaria em pé. Mas... como também eu não poderia tolerar que alguém me dissesse escreve tal coisa, posso escrever um artigo, posso escrever inclusive um conto na ficção, mas na poesia é impossível. Eu acho que a poesia me escreve a mim, porque eu sinto que tenho que levar sempre a minha daga, a minha faca divina, em algum canuto, porque papel é fácil, mais fácil de encontrar. Porque as frases, as metáforas iniciáticas do poema chegam em partes. Não vem um poema como uma possessão completa. Às vezes sim, mas outras vezes é só o início. Então, da criancice, eu vim para Buenos Aires acabar meus estudos. Aconteceu aquela aneda que já contei. E depois eu comecei a publicar num jornal da escola. E ganhei um jogo floral, que chama-se assim, dos meninos de 15, aqueles tempos. E eu sempre consegui sentir-me liberado de mim quando encontrava que aqueles textos que escrevia também não eram meus, mas me pertenciam desde outro lugar. É dizer, eu, para saber que um poema coagulou, não está dissolto aún, eu tenho que, sobretudo, desconhecer a autoria. Se eu gosto do que eu leio sem saber que sou eu, então eu preciso deixar memória, deixar isso marcado, deixar isso corrigido, porque se bem a possessão, a mediunidade, o transe poético, não dá lugar a outra coisa, como também um transe espiritual de candomblé, por exemplo. Você sente isso e depois que aconteceu é o corpo que se liberou. O problema é quando já está escrito e tens que deixar com tudo
concertadinho sem erros, a correção. Aí vem minha terrível obsessão, que outra grande poeta argentina, outra Amélia, uma grande poeta deste país, chamada Amélia Biagioni, uma das três grandes poetas do nosso país, para mim. Amélia Biagioni, algum dia eu vou traduzir com tua ajuda, Marcelino, as poetas favoritas, porque realmente são muito grossas, muito grandes, os poetas, aunque ainda aí não sei se eu gostei muito, pero da Argentina, do Brasil, de toda esta América enorme, imensa, do Uruguai, do Chile, ai Deus. Então, quer dizer que esse mar do qual fala Saint John Peirce, quando ele fala que há só um mar no mundo inteiro e a mesma onda que vem, que vai, que volta. Esse mar marca a necessidade de fusionar o caleidoscópio destroçado de nossas linguagens tão perto e tão distantes. Porque nosso idioma argentino é talvez antagônico do português. Porque, por exemplo, estando no carnaval, rebolando, aí falava barato, barato, e eu já ficava como preocupado, porque que é isto? Senhor, estou muito chique. E acontece que não, que barato quer dizer bonito, né? E esses extremos de antípodas, esse antagonismo das linguagens, é a graça das traduções. No tempo de traduzir a Adélia, porque volto a ela sempre como a grande poeta, eu era amigo dela e ligava para Minas Gerais, sempre para Divinópolis, de Bahia, de Salvador. E ela era maravilhoso falar com ela, não? Então, quando já comecei a traduzir seu livro ao espanhol, houve uma frase que nunca vou esquecer, por isso o sentido da correção. Porque esta Amélia que falei antes, a Biagioni, lhe perguntei, por que você... Cada edição é diferente dos seus livros, do mesmo livro, ou a fumaça se chama esse livro. E ela me disse, é um modo de corrigir o mundo e a perpetuidade. E isto, de algum modo, se anexa ao que disse Amélia Lomba, Dom, recém, que essa perpetuidade, quanto melhor seja, mais pura, mais grande será. E daí foi que, então, eu continuei com a tradução, mas havia este jogo cacofônico, que dizia, eu sou mulher que os gregos despreciariam. Eu sou de barro e oca. Eu sou barroca. E eu dije, esta mulher, Adélia, cá está fazendo um jogo de som. Aí eu liguei para ela. Adélia, me diga, que voto? Eu sou de barro e louca ou sou de barro e hueca? Hueca e oca. Hueca, oca. Nada que ver. E ela me disse, não, eu quero louca, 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 louca. E a versão ficou, a versão de Adélia Prado espanhol ficou, eu sou de barro e louca. Porque eu tive a sorte de estar com ela, né? E de ser seu amigo. E trazê-la a Buenos Aires com Batato, com Papilleta, grandes artistas, trovadores, clowns literários, porque aqui nós abordamos a poesia como resistência de já há muitos anos, dos anos 80, não? Dos tempos do underground, do tempo do paraculturais. Mas eu acho que sempre, de criança, eu queria que os poemas, nesse tempo, não, tivessem ruídos, como essas, que era isso? As rimas. E hoje, considero que... Se a poesia é real, porque tem, lamentavelmente eu tenho que delatar tanta poesia transgênica, tanto poeta que lamentavelmente se confunde e que quer dizer que sim, e que merodeia o fato poético, tudo bem, mas não podes cruzar essa linha, porque a poesia, já te dije, eu te repito, a poesia é um dom perverso e malsano, porque não te deixa em paz. Sempre estás com o coração na boca, né? E sempre estás atento a que também a poesia não só está nos livros. Nós temos o dom, a mediunidade, o poder de nomear os objetos invisíveis que de algum modo geram
essa visão de um mundo plural compartido desde a beleza, desde o horror, desde a maravilha, desde um lugar que talvez cada poeta invente novamente, como eu vejo o trânsito do Andrés Teixeira, que comecei a ler por tua causa, Marcelino, como sempre, e eu vejo ele tão haiqueiro, digamos, não? Com uma síntese feroz e veloz. Então, minha vida continuou sempre assim, publicando livros, corrigindo livros e vivendo poeticamente. Isto que é outro tema. Porque a poesia também é um estado de vida, um estado de ânimo, um estado que você deve, de algum modo, compartilhar e gerar nos demais, porque ninguém escreve para o esquecimento. Mas o esquecimento, quer dizer, o tempo voraz, está aí, comendo e tirando a luz de cada um de nós, se não fizemos urgente o exorcismo de escrevê-la, né? Assim que a poesia também tem alguma coisa de exorcismo cotidiano e considero que Brasil e todo o universo nosso é um mundo à parte, é isso. E nesse mundo à parte da balada literária, que eu considero como uma das cidades do poético. Assim como quando eu fui para Montreal, que eu gostaria muito que te convidaram, Marcelino, quase enlouqueço lá, porque aquilo era poesia perpétua. Da porta do hotel, a praça do Trois-Rivières, as ruas cheias de enormes cartazes. Evidentemente, estávamos em um estado poético, em um trânsito poético. E esse Festival Internacional da Poesia me deixou muitas consciências que eu ainda não conhecia. E por isso considero que a poesia é o suporte de um mundo muito mais florescente, muito mais impactante e comovedor e digno que o mundo matemático e perverso, não? O mundo real, simplesmente. De aí que eu sempre tenho o sentido, o destino do jogo esse, atento, não somente na prosa, não somente na poesia também, na prosa poética, na prosa mesmo, no romance, no teatro, e todas as diversidades de uma mesma antorcha, que é a toca literária de hoje, a torcha literária de hoje. Então, você sabe que nós temos um grande amigo em comum, não? Te lembras dele? Sim. O grande Pedro Lemebel. Foi quem me falou de você pela primeira vez, Pedro Lemebel, chileno, que esteve na Balada Literária. Conta um pouco do Pedro Lemebel, o que ele escreveu sobre você e essa amizade, que é uma amizade de poesia plena, vivida e sentida por vocês dois, grandes Tudo mestres bem. E amigos. Pedro Lemebel é neste momento, na poesia LGTB, no reclame internacional sobre os direitos humanos, quizás uma das cumbres, uma das três cumbres, também está Néstor Perlonger, também está Loana Berkin, que não é, ela não é poeta, mas ela é um poema que já foi para o infinito esperarmos no Hotel das Estrelas, né? No infinito nos esperam todos. Mas também, Pedro, desde o primeiro livro de Pedrito, que foi há 30 anos, ele me dedicou seu primeiro livro, sem conhecer-me, sem estar comigo. Porque nesse tempo eu trabalhava tanto, como tu, estás sempre a full, como coringa, canciller da poética e dos narradores, grande coringa da metáfora, é você. Então eu também fazia essa coisa diversa e imensa. E ele veio a fazer a Frida Kahlo, as éguas do Apocalipse, a Buenos Aires, e quando nos vimos, nunca mais nos separávamos. E nunca mais nos separávamos e ficávamos juntos dia e noite, né? E essa pessoa, para mim, me estava dando uma sensação de certeza de que o arte encarnado, de que realmente é possível que alguém tenha essa intensidade que nunca perdeu, a não ser no final, e ele mesmo me diz
já não vou escrever porque não tenho intensidade. E ele foi que me trouxe o grande regalo, o grande presente de poder estar com vocês em São Paulo, um lugar que realmente me importa muito pela estratégia, a estratégia de quebrar essa distância de linguagem, não? Sendo que eu posso trabalhar para vocês nisso, aportar, ofrendar meu conhecimento em ambos idiomas, porque morando 12 anos na Bahia, em Salvador, eu manejo muito bem para o espanhol vossos poemas. Estando no México, tive a sorte de que encontrei teu livro, Cuentos Negreros, muito bem, muito exposto, em uma livraria enorme. Eu não podia crer, porque estava em espanhol, además. E entrei, lo comprei, ainda tenho, te vou guardar. Mas quero dizer que a poesia é realmente algo, é uma disciplina indisciplinada. É a disciplina da liberdade absoluta, eu creio. Mas não tem só uma definição. E aqui há uma coisa que também coincide com a Amélia Lomba, no sentido de Lomba, que eu acho que é muito terrível ter que dizer meu poema, este poema meu. Eu já trato de tirar a possessão do poema, de dizer, é meu poema, porque o poema é de todos, não é meu só. Eu pari, mas eu deixo meu filho para todos vocês, façam o que quiserem, que ele comam e que ele bebam, mas realmente, às vezes, essa coisa do eu, do ego, sobretudo, exageradamente cheio de força, me separa do que seria não simplesmente um leitor, sino o ponto, quizás, final da poesia, que só se fecha em quem lê, em quem logra, em quem consegue brilhar, chorar, cantar com aquelas propostas que tratam de liberar-nos por completo sempre. Ainda estamos sempre cada vez mais mutilados num labirinto interminável, né? Isso por agora. Agora eu suspeito que vamos a conversar com nossa colmena balada literária de Colmeia. Eu gostaria, Fernando, que você lesse um poema que você gerou para que esse poema vire nosso. Você tem algum poema para nos ler? Eu vou dizer um poema, vou dizer de cor, porque eu posso falar em português. Os demais me custam um pouco. É um poema que se chama Vendaval. Vendaval é o vento afundo. Ouço ao vento perdido no tempo. Para onde ele vai com seu riso muito longe? Se eu conseguisse me transformar em ar e continuá-lo nos seus pulcros cortejos. Vejo ao vento ele que a toda hora, com antigo gemido, se acerca justo à noite, quando já o cansancio tira pernas que caem de minha frente. Ah, essas joias de sudor ardente, que arrebata com fresco egoísmo. Vejo ao vento guardá-los em cofres ou escondê-los na tua pele de abismo. Será o vento? Ou talvez tu mesmo? Será o vento, talvez eu mesmo. Isto é em portunhol. Barulho para o Fernando Noy. Pode, vamos lá, ligar o Viva! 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 Muito bom. Olá, como vai? Olhem só, está saindo a poesia reunida do Fernando Noy. Ele vai falar já sobre essa edição. Amélia da Lomba, diga uma poesia para a gente, amada. E aí, preparem as perguntas, vocês todos, todas e todos que estão aqui na sala. E também eu pergunto ao Jorge, o pessoal que estiver assistindo, se quiser fazer alguma pergunta via YouTube. Amélia da Lomba, amada, pode dizer. Imagina um mundo em que manga não é manga, pedra não é pedra, pedra é manga, manga é pedra. Quem inventou a palavra? A língua não chamou ar nem vinho ao sal. Montou um círculo em volta do pensamento.
O que penso ser, não sou. O que sou, não sei. O verbo limita a imaginação. Não diz nada, mas nada que alguém, alguns, não soubesse. Datas, horas, não existem. O vácuo rola em mão de criança. Aí a nós. A nós faz peões eternamente o verbo. Não sou preta, branca, vermelha, amarela, castanha. Eu não sou. Oh. Sou talvez uma conspiração cósmica. Sou talvez algum desígnio de Deus? Eu não sou. Chamam-me Amélia. Que genial! Bravo! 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 É. Nada. Viva Amélia! Ai, está maravilhosa! Maravilhosa, gente, que emoção esses três aqui: Amélia da Lomba, André Tecedeiro, Fernando Noy. Olha só, a gente culmina, a gente se encontra para distribuir poesia nos nossos encontros, nas nossas oficinas, e a poesia vem aqui, personificada. Eu tá? A bolsa ali pela cada, de cada lugar. É, olhem só. Márcia, desliga o microfone um pouquinho, Amada. Ah, já desligou. Gente, sem mais delongas, uma pergunta para os três convidados, quem gostaria de fazer. Aí a gente libera o microfone, vocês fazem. Quem gostaria, acene aí, por favor. Vamos lá. Tem aí. Posso, Marcelino? Quem está falando? Diz o nome só. Beth? Ah, Néa. Oi, Amada. Vamos lá, uma pergunta para os três parceiros. Oi, mira quem está aqui. Diga aí, Néa. Eu queria perguntar primeiro para o Fernando, que ele contou uma coisa que aconteceu comigo, muito parecida, que é assim, quando você escreve alguma coisa quando você é criança, normalmente a pessoa fala assim, ah, você copiou, você plagiou, você não tem capacidade de fazer esse tipo de escrita. E quando a pessoa é tímida, normalmente se bloqueia. Então, eu queria saber dele, quando aconteceu isso com ele, que ele relatou, se ele teve esse impulso de se bloquear ou se ele criou mais resistência ainda para provar, ó, eu sei escrever, eu vou escrever, eu vou continuar com a minha, meu dom. Exatamente. O dom perverso e malsano e, ao mesmo tempo, maravilhoso. Eu estava fazendo o exame de ingresso para fazer, depois da de iniciática, 12 anos. E aí a professora de espanhol me falou, não, isso está plagiado. E eles me mandaram fazer de novo outra vez. E aí também duvidava, eu levantava e falei, eu faço de novo. E me fui para a aula do lado vazia, escrevi outro e elas ficaram estúpidas, ficaram fascinadas. E eu também, eu gostei de deixar elas caladas, porque eu sabia que eu não ia mentir, semelhante loucura, e nada menos que no ingresso na secundária em Buenos Aires, para um menino paisano, criado entre índios, mapuches, lá no sul da Argentina, de todo o tempo no meio do tempo selvagem. Então, para mim, foi importantíssimo. Ao contrário, isso me deu como a aneda quase clássica de muitos outros escritores que aconteceu a mesma coisa. Mas a mim me hizo entender que eu era bom poeta. Não era bom. Essa coisa de limitar, de bom ou não. Eu não é poeta, pronto. Se é poeta, não pode querer ser bom ou mau ou mal, divino ou maravilhoso. Divina ou maravilhosa sou quando danço samba. Gloriosa. Mas por isso, não, ao contrário, meu caso não foi dramático, senão celebratório. E que tomara que em teu caso. Me lembro teu rosto na balada literária. Sim, sim, sim. Então, no meu caso, eu fiquei um tempão sem escrever e tudo, até porque tem essa coisa também que a gente tem uma autoestima, às vezes, baixa, né? Então, a gente fala assim, nossa, estão falando que eu sou capaz, talvez eu não seja mesmo. Eu acho que isso é um preparo dos professores também, de quem lida com criança. Criança tem potencial, sim, para escrever, e as pessoas têm que começar a rever isso também, né? Claro, porque a autoestima é como
uma cotização da dor, não do dólar. E, de pronto, a dor pesa muito mais do que o fato de saber que estamos privilegiados, temos um privilégio enorme de sabermos possuídos por algo que vai não salvarmos, sino salvar a todos que estão em comum com isto, que é disfrutar da poética em todos os parâmetros, não? Em todos os seus suportes, desde a canção, a música, a dança, o olhar do anciano como um bebê. Assim que sorte para você e para o devenir, sempre 10, 10, 10. Quem gostaria demais de fazer uma pergunta, eu gostaria só antes da pergunta de contextualizar para quem está assistindo a gente, para quem está aqui. O Fernando Nóis citou o Pedro Lemebel, que esteve na Balada Literária, chileno extraordinário, falecido já, e que tem um documentário do Lemebel que está aí para quem quiser assistir nas plataformas, se chama Lemebel, vocês vão conhecer esse grande artista. E quero dizer que chegou aqui em casa ontem um livro de estreia de um jovem autor lá do Rio de Janeiro, Enquanto os Gigantes Dançam, Paulo Vicente Cruz. Ê, Paulo, chegou Opa, aqui. Opa, obrigado. Eu comprei na minha pré-venda. Conheço ele, Marcelino. Você, Paulo, tem alguma pergunta para os nossos convidados? Já aproveitei, já joguei para você a bola. Tá bom, obrigado aí pelo anúncio do livro, espero que você goste. Eu tenho sim, eu vi na fala dos três, assim, eu vi o André concordando com a cabeça, falando da poesia como algo que já não é de quem escreve, né? E eu vejo na fala dos três uma generosidade, né? na partilha da criação, eu queria que eles falassem um pouco mais disso, porque a poesia tem um estereótipo de alguma coisa que é criada ali na subjetividade e aquela coisa que tem que se ler com uma certa reverência, mas da maneira como eles colocam, né, o processo de criação, ela se completa só na partilha com o outro, né? Então, eu queria que eles falassem um pouco sobre isso. André, vamos começar com você, amado. Liga aí. Pode ser ideia. Eu faz-me impressão essa visão da poesia como algo que é sagrado e que não podemos tocar com à vontade, ou que eu acho que só faz sentido se for comunhão, se for para dar às outros uma comunhão, uma partilha, e se for também para os outros. Eu não posso controlar como é que as pessoas vão ler os meus poemas, mas eu quero, para mim, o que é satisfatório é que leiam de alguma forma que lhes diga algo no seu eu íntimo, não é? E esse eu íntimo vai ser diferente do meu, e de certeza que quando lerem alguma coisa minha vão pensar nessa escrita, na sua perspectiva, e como é que isso se encaixa na sua vida, e que leitura é que isso pode ter na sua vida. Eu não posso estar a controlar o sentido que as pessoas dão aos poemas, e não quero. É totalmente, já foi, não é? É mesmo como o Fernando estava a dizer, não é? Nós também assim, é verdade, os filhos também é assim, não é? Nós pomos no mundo e depois as pessoas têm a sua vida e os poemas são assim também, sem dúvida nenhuma. Não, têm de ser livres para poderem tocar os outros e comunicar com os outros. Eu não sei se concordas, Fernando, ou a Samélia concorda, mas eu vejo as coisas assim. Portanto, eu concordo de tal maneira que já sinto algum pavor à pontuação. As pontuações... O ponto e a vírgula, aqueles ratos. Exato. Aqueles ratos. Aqueles ratos é muito bom. Diga, eu mãe. Creio que eu comecei a sentir exato, que de facto a pontuação depende muito de quem o lê também, de quem lê o texto. Foi através do livro de Saramago, Levantados do Chão, foi o primeiro livro que li. Levantados do Chão. Sim. Entretanto, fiquei fascinada. Primeiro, porque não encontrei pontuação, e
deu-me a liberdade de ser eu a pontuar. Uhum. De tal maneira que acabei por ficar muito mais ligada, não é, ao livro, não é, Levantados do Chão, quase ninguém fala dele, que é um livro autobiográfico, numa Sim. altura em que ele cá esteve em Angola, e estava a fazer a sessão dos seus autógrafos, não é? E todo mundo tinha o ensaio sobre a cegueira. Eu levava o meu levantadinho do chão, porque também não tinha como comprar os outros, não é? E então, quando cheguei com o Levantados do Chão, já assim bastante usado, ele olhou e tal, olhou para mim e tal, e disse, olha, este é o seu melhor livro. Ele olhou para mim e tal, e fez-me assim, pegou assim a mão. Eu fiquei tão comovida, porque de facto... Eu disse, opa, nós andamos aqui, exato, no fundo, dentro do nosso conceito, não é, de liberdade, a liberdade de pontuar ou não, dar uma pontuação ou não, não é, nós estamos, de facto, a induzir a leitura. Não é? Nós estamos a induzir uma forma de leitura. Não é? Então, a partir daí... Desde que... Eu tenho um episódio muito rapidamente. Eu não quero roubar o exato tempo. Pode roubar. O tempo. Rouba, Numa. Posso roubatilhar? Então já está. A questão é a seguinte. Uma vez eu fui, acompanhei a minha mãe exato, a um centro médico. E sentados, não é? Entra uma menina também com uma senhora... portanto, com um livro meu na mão, e a minha mãe fez-me logo assim, porque ela tinha muito mais orgulho, ela sempre teve muito orgulho naquilo que os filhos faziam do que eles próprios, quer dizer, eu estava sempre a autopoliciar-me, mas a minha mãe achava que aquilo era fantástico. E então a menina chega, ela faz-me olho para o livro e tal. Eu fiquei bastante satisfeita. Eu disse, puxas, aqui neste sítio, né? Na minha cidade, num bairro, um posto médico bastante modesto, e entra uma menina com um livro meu embaixo do braço. Procurei tudo, levantei-me, fui até tentando passar por ela e fazer a conversa. Ah, bom dia e tal, estás bem? Então é a avó, sim. E depois eu disse, olha, portanto, este livro, comprou aqui? Sim, eu comprei aqui este livro. Eu disse, de quem é o livro? Ela disse, eu não sei. Disse, deixa-me ver. Li e tal, vi o livro e vi que tinham lá os papéis das receitas. Então, de maneiras que eu, olha, perguntei-lhe, então, tu não conheces, não sabes de quem é o livro? E tal. Ela disse, não, eu não sei, não é? Eu uso para pôr os papéis do hospital. Foi quando você virou parteira, virou enfermeira. Está enfermeira. E então, olha que às vezes, exato, nós apanhamos aquelas alfinetadas no ego, mas que depois fazem bem. No próximo livro, que é este aqui, o Singa, vou mostrar. Este é o Infanto Juvenil, o Singa, o Mar no Signo do Laço. Então, este livro, eu pedi encarecidamente ao editor para fazer capa dura e neste tamanho, porque é para facilitar a entrada do documento. Não. Vai ter alguma utilidade. Então, às vezes, a nossa utilidade está aqui. Não é grande coisa. Esse aí dá para guardar radiografia, né? Aquelas radiografias. Aquela grande, veja! É compreensível, muito compreensível. Capa dura. Pode chover, não molha tanto. Mira. Anti-chuva. Anti-chuva. Como um guarda-chuva que tem um poema e radia o mundo. Ô, Noia, o que é que você tem a dizer aí sobre a... Não, que eu, com o tempo a gente vai tendo as suas próprias questões. Por exemplo, este livro que foi Pedro que falou para mim,
Ele disse a mim, não fale mais, escreve tudo que você me conta agora. É? Uh-huh. E aqui temos o epígrafe de Pedro, que diz, não falas mais noi, escreve-o, Pedro Lemebel. E eu lhe respondo no epígrafe, falar é existir absolutamente para o outro, do Franz Fanon. Fanon. Por exemplo, essa tapa, essa capa, não sei se dá para ver. Junta mais, assim para cima. Aí, na altura do... Aí, isso, ótimo. Pronto. Olha, ótimo. Agora sim. Mas uma capa, que é um livro de uma editora muito importante, mas ela quis botar-me com essa questão do carnaval, que para mim não era representativo. Por isso, quando te mandei, Marcelino, não te mandei a capa, eu te mandei interna. Porque, às vezes, alguém não está de acordo com a capa, mas os editores poderosos como são estes, que são sul-americana e uma casa assim, muito importante, a fazer o que querem. E eu não sinto que... Quer dizer, a gente vai ajeitando as coisas e vai vendo que também o livro pode virar guarda-chuva, pode virar bastão, pode virar espelho, pode virar madeira para fazer um baseado, para qualquer coisa. Este aqui é tão duro que pode virar uma arma. Ah, é isso! Um livro pode ser justamente uma metralhadora imprevista. Claro, porque também há tanto livro morto, não? Quando um livro está vivo, não deixa mais que ser livro. Ele é livro. Ele joga, ele voa como uma borboleta, desesperadamente feliz de liberdade. Esse é outro livro que vê, aqui tem um desenho, já não estou eu na capa. E eu compreendi que nunca mais vou permitir que me botem capa de livros meus ainda, né? Que também eu não me considero dono. A sua poesia reunida está saindo aí e é esta que tem, sim, a capa do carnavalesco que você falou? Esse é um livro de Mondadori. Mira, sim, aqui, grande. Sim, Mondadori, sul-americana. Está para ver, sim, aí? Grande. Está para ver, se levanta um pouco. Aqui, nossa. Olha, aos 14 anos, no meu primeiro concerto de poesia, num tranvia. Aí vem, ai, minha... que hermoso, que hermoso! Sim, mas isso foi no ano 60. E assim continuei aqui na Bahia, cá estou com aqui em Salvador. Mato Grosso, nem Mato Grosso, ali não. E aí estou com Batato, que é um grande estrela. Ah, verdade, ali. Desenhado aqui, tem um folha. Acá estou com quem? Ai, o Pedro Lemebel, maravilhoso, amado Pedro Lemebel. Que linda essa foto de vocês. Como é que você veio parar no Brasil, Fernando? Como é que você veio parar no Brasil? Ah, foi muito engraçado. Eu ia ir para a França porque era muito louca. Tinha 17 anos, andava rebolando e ia presa. A bicha ia morrer. Então, meu pai me... E então, aqui tinha uma lei que era anti-gay, tremenda. E eu não... Tinha que disfarçar-te de homem. Eu não podia, meus perfumes, minhas coisas. Então, meu pai me mandou para ir para morar na França com meus parentes franceses. E aí eu achei que sim, mas uma noite uma cantora me pediu que acompanhara ela até o teatro para ver uma dupla brasileira. E eram Vinícius e Toquinho. Ah. Então, depois disso, falei... Ele cantou, você conhece Bahia, né? Então, vai. Eu virei assim, perguntei para minha amiga, onde é Bahia? E aí eu peguei aí cheguei a Salvador, depois de um tempo que passei por Porto Alegre, fui de carona, não? Nos tempos. E assim foi que cheguei a Bahia, onde de um dia para o outro, carnaval, justo no carnaval, e arrasou. Do carnaval, do corpo poético, dos corpos poéticos, de um tempo que já não se vai repetir. Mas sempre estará presente, porque está no livro este escrito todo. Está tudo delatado. Também na prosa um tem esse poder de delação, de comentar o proibido, o segredo. Em cambio, a poesia não é delação, é o contrário de delação. A poesia é o orgulho da certeza de solucionar de alguma forma o problema, o assunto que tem com o outro, né? E no outro, que é um mesmo que logra entrar ali. Então, agora fomos para o caleidoscópio já dos,
dos temas. Continuamos? Vamos lá. Vocês preparem, convidados, Amélia, André e Fernando, preparem outro poema para dizer para a gente. Jorge, tem alguma pergunta do pessoal do YouTube? Oi, temos sim. Mas antes, André, querido, perguntaram para você mostrar a capa do seu livro para saber o nome, porque foi um pouco rápido o nome do seu último livro. Aqui, a Axila, Diego Schiller. Diego Schiller, sim. É a poesia reunida de 2014 a 2020. Isto, ao contrário aqui, não estou... Tô... Sim, é poesia reunida, sim. Que bom título. Maravilha. Temos aqui uma pergunta da Suzana Dobal. Pergunta para os três, ou para quem quiser responder. Quando um novo livro começa a germinar? Quando um novo livro começa a germinar? Eu sinto, que o livro começa quando está, já foi flor, já está dando perfume. Aí você vê que livro, porque nasce, mas você não sabe que é um futuro livro. Eu estou com o oitavo livro de poemas, mas eu sinto que esses poemas não serão alguma vez um livro reunido. Mas o livro nasce só quando já sentimos o cheiro do conteúdo. Eu acho que não é, a não ser que escrevemos um romance, um conto, com suas regras habituais, e das quais também a gente pode quebrar tudo, né? Porque também pode ser revolucionário o método da forma de expressar qualquer posição dentro da literatura. Isso, considero que os livros nascem só, vão crescendo em silêncio já morto, e logo eles querem nascer. E aqui diz, acá estou, eu me chamo assim. Como te chamas? Eu me chamo Textos de Alucinações. Não gostei teu nome, vai trocando. Olá. Até que chega e coagula, não? A coagulação. Lindo. Amélia, como é que é que chega, Amélia? Como é que o livro é germinado? Exatamente. Pronto, é uma pergunta bastante, bastante séria, né? Levou-me a refletir. A germinação do livro talvez comece quando chega ao leitor. É o leitor que cuida dele, que rega, tira as ervas da minha volta. A partir daí deixa de ser nosso. Quem o faz germinar é o leitor. Eita! André, perfeito! Totalmente de acordo. Eu, no meu caso, acho que primeiro vão nascendo os poemas, um, outro, que eu vou soltos. E, a certa altura, eu começo a ver que há uma família ali e que eles têm algo em comum e que, se calhar, podem juntar-se porque respiram o mesmo tipo de energia e, se calhar, podem dar um livro. Então, eu começo a trabalhar nos outros poemas que podem ser companhia daqueles. Mas primeiro há sempre uns quantos poemas que nasceram sozinhos, não é? Assim, do nada, e que podem vir a ser família. Eu sinto assim, talvez. E depois vou procurar naquele tema ou naquele ambiente que outros poemas podem acompanhar. Aquele laço em comum, não? Uhum. Então os primeiros são fáceis, não é? São um pouco automáticos. Depois começa a trabalhar um pouco mais aquelas ideias, aquela energia. Ou seja, que chegam as estrelas, mas depois o céu. Esse parece um poema teu. Já estou plagiando. Chega as estrelas e depois chega ao céu. Coisa linda. Perguntas dos nossos amigos, amigas, amigas que estão aqui na sala. Ai, eu tenho, oi, Zé. Ana Zepa. Oi, já começo. Ana Zepa conhece você, olha ali. Olá, meu livro meu. Fica minha pele de vagina, de galinha. Sim, seus relatos eróticos, ok. Olha, hoje me lembro de ti, Ana, como não? A primeira que gritei a ver você, que alegria. Você estava com a Luciana Miranda Penha. Sim, também. Como é?
Sendo o pica-flor, que eu sou beija-flor, como que eu lembro das meninas, hein? Ah! Eu vou para Angola. É, eu estou amando ouvir vocês, muito, muito obrigada pelos compartilhamentos e todas as reflexões. É, eu ia fazer uma pergunta justamente que dialogava com a pergunta de como germinar o livro, que é o ponto de partida da criação, sabe? Bom, ali... o que atravessa vocês para fazer vocês pegarem uma caneta ou sentarem no computador e ir para o bloquinho? É o quê? É isso. Bom, esse livro que... Perdão que eu começo. Esse livro que você mostrou, Sofoco, é um livro escrito justamente com uma proposta editorial que foi a narrativa erótica, os contos eróticos. Tanto assim que eu comecei a lembrar e criar, inventar e com essa liberdade incrível que tem a prosa, e sobretudo uma prosa que vá hacia a paixão dos corpos, o desfrute, o prazer, e muitas vezes também me plagia a mim mesmo, não? Como não? Mas, de todas formas, eu acho que a culminação de um texto literário se dá, como dizia também Amélia e André, na recepção de quem... Já disse isso, mas estou repetindo também. Porque é necessário que vocês saibam que não são simplesmente leitores, não são seguidores de um Deus, são parte do milagre de escrever. Todos os que estão em frente ao mesmo camafeu, ou digamos, ao mesmo instante de emoção de saber respostas de prazeres que não conheces e que talvez te leva nessa aventura que é a literatura em geral, não solamente a poesia, que é a mais brava, a mais difícil de dominar. Em cambio, a prosa já se sabe onde caiu, onde caiu a receita do enfermeiro. Mas isso, eu amei, André, que você disse que a poesia é a disciplina da indisciplina. Eu acho que a linguagem é a indisciplina. É muito bom isso. Mas, enfim, sim, eu vou ouvir a pergunta e já estou falando. Não, mas sim, além disso também, o bom ou o mal são parâmetros muito mínimos. Não tem esse poder que deveria relacionar-se com a criatividade em todo aspecto. Não? Quando você vê dançar a Pina Bausch, não importa que você se diga bom ou mal, está mais lá do adjetivo. Quando a Lomba falava que saiu, que eu gosto muito que aconteçam essas coisas, o rato, que era o vírgula, a vírgula e o ponto, não? Mas eu também lembrei do espaço em branco. Num livro de poemas, o espaço em branco também fala. Há pouco eu acabei de corrigir uma grande poeta argentina, não posso falar que é, mas o único que eu fiz foi trocar os espaços das metáforas, das frases, e ela, quando leu, quando viu que aquele branco havia estado sem eclipsar seus textos, levado de outro modo, começou a chorar. E não tirou $100, mas tirou 100 abraços para mim, não importa. O que eu queria era isso. Que esse livro que vem agora a sair na Argentina esteja recuperando algo que ninguém tem em conta, e eu sim, e muitos poetas temos, especialmente os poetas dos tempos de Augusto de Campos, toda essa maravilha Pagu, que estou traduzindo agora. Sim. Sim. Então, quer dizer que o branco também fala, isso é. André, como é que chega a ideia do livro, não é isso, né, Ana Zepa? Como é que o livro se torna necessário, aquele poema que você sente que é necessário fazer? Eu tenho um poema já assim bem antigo que acho que responde à questão, por isso eu vou ler, está bem? Porque eu acho que o que faz escrever é um sentido de urgência que se tem. Algo que se torna urgente naquele momento, e este poema abre-se. Então vou ler.
quanto mais urgente é a escrita, mais humilde o suporte. Tudo o que realmente importa foi escrito em bilhetes de autocarro, em guardanapos quase translúcidos, versos de sobrescritos, pacotes de pastilha elástica. E ninguém o compreende, porque quanto mais urgente a escrita, mais ilegível a letra. E... Ave Maria, poeta! É que a Ana falava o que é que faz ir buscar o bloco e a caneta, mas às vezes quando é muito urgente a gente não tem tempo de ir buscar o bloco de papel, não é? A gente tende a anotar onde há, na neve, como o Fernando dizia, ou na terra, como a Amélia dizia, é onde for, não é? Alguma âncora, como a âncora, não? Uma âncora daquela louca maravilha para expressar. Como quando falei, tive que responder assim, para Alejandra Pizarnik, mira que é uma grande poeta argentina. Às vezes o poema existe porque não quer espaço. Foi dizer que não foi. E foi cantá-lo. Por não ler-se por ali, luz das suas trevas, animal do silêncio e com a língua cortada. Vai, oh! Onde nós vamos, Amélia? Aí? Amélia, diga aí você, amada. Bem, eu até pronto, já me sinto ultrapassada. Mas dizer, exato, que de facto é portanto, o exercício da escrita. Exato, é como de repente, muitas vezes, né? Somos assolapados por uma febre. E então só existe o alívio emotivo depois de termos, exato, de termos soltado, exato, aquela carga que nos transcende. Exato. Há um exercício que de facto ultrapassa-nos. Certa vez eu li uma entrevista em que, e depois era uma folha de jornal a meio, e acabei por não perceber quem era o autor. Certo? Disse, olha, pronto, nós não escrevemos, exato, por extrema necessidade de o fazer, mas eu só sei que quando o faço eu sinto um alívio muito grande. Que hermosa palavra. Exatamente. E então, portanto, como para qualquer um de nós, portanto, o ato da escrita é um momento privilegiado, é da nossa própria, como é que se diz, da nossa própria contextualização emotiva, né? Nós podemos, de facto, assumir que nem sempre é assim. Eu vou falar de mim, eu tenho os livros que leio, os blocos, tudo está tudo, às vezes, tudo rasurado. Porque volta e meia posso estar a assistir a algum trabalho, apetece-me escrever e fica ali. E depois há coisas perdidas. Há aspectos, há aqui blocos perdidos, podem-se perder. Mas, entretanto, exato, portanto, a arte não é um meio em si própria. Ela não é um meio, não é? Ela, exatamente, o seu valor estético é que deve ser julgado. Existe determinada poesia que nós fazemos repentista, não é? E outras que nós depois de voltarmos a ler, nós vamos desmontá-la completamente. Mas há aquela que sai de um momento só. E às vezes surpreendemos-nos. Puxa, como é que eu consegui, não é? Chegar claro. A este final. Né? E então é aí que, de facto, nós temos, e os poetas têm a sua forma, mas no fundo confluímos todos da mesma maneira, não é? E também o exercício da gestão das nossas ansiedades. Quando acontece eu não poder ter algo em que marcar ou por fome para escrever, fica-se num estado de ansiedade que não é muito saudável também, não é? Não. Então é bom, exatamente, portanto, é nós descerrarmos logo
Exato, esta nossa cortina, porque é um exercício que, de facto, transcende-nos. Uma das coisas fundamentais também, quando nos sentamos, eu já fiz várias experiências e todos nós já teremos feito. Há uma palavra que nos toca, ou por ouvirmos pela rádio, ou por ouvirmos alguém... De repente, alguém diz água, não é? E a água fica, não é? E eu fico a apreciar a água, não é? Em qualquer momento, estava num café e vi alguém pedir uma água. E vejo a água, e escrevo água. Mas depois a água não passa daí, não é? Mas pode acontecer também que não. Agora temos é que exercitar pelo menos uma hora cada dia. Há um músico cabo-verdiano, o Luís Moraes, foi um grande, exato, um grande homem do saxofone. Então ele dizia-me, quando cá esteve uma altura, disse-me, olha Amélia, eu tenho que ensaiar todos os dias. Eu disse, oh, exato, mas porquê? Se é para pelo menos uma hora eu tenho que superar. Porque se eu não fizer isso, eu não estou preparado para chegar a qualquer lugar e alguém pedir-me, olha, toca uma música para mim, não é? E eu não conseguir fazê-lo. Então, este exercício permanente, não é, diário, também torna-nos mais voláteis. E depois também, de onde é que vem? Exato. Eu acho que tem muito que ver com alguma transcendência espiritual até. Quando não o creis, há um filósofo que dizia, opa, não creis em Deus, inventa-o, mas crê em alguma coisa. Olhem só, amigas, amigos, amigues, a gente está desde as 5 horas, né, aqui, não vamos cansar nossos convidados, que são outros horários lá, já tem gente chegando na madrugada. Eu vi que tem uma lista aqui de pessoas que gostariam de perguntar, então a gente vai ver como é que a gente faz, porque exatamente, né, já temos uma hora e meia de conversa, e saber também se tem mais alguém ali no YouTube. Então, pela lista ali, não sei se vai dar tempo de todo mundo perguntar, só por essa questão mesmo de sermos amados. Joga a bola! Então, vamos ali, a Lara está ali na lista. Poderíamos juntar duas perguntas, Lara e Tatiana, depois Dianobre e Renan. Vamos ver como a gente faz, mas para, né, não cansar e abusar dos nossos amados, amada e amado. Diga lá, quem é Lara? Lara, diga você, Amada. Oi, querido. Eu estou super chorando já, nervosa. Minha voz está tremendo. O Fernando ainda agora cita para assim, me derrubar a Alejandra Pizarnik, maravilhosa. Então, eu estou assim, completamente fora de mim. Me desculpem. Mas eu, assim, é muito emocionante para mim estar... eu vou chorar pra caramba, porque a terra aqui está muito seca. Então, quando a chuva molha, a gente absorve muito fortemente. Amélia, eu queria dizer que eu cresci ouvindo as histórias dos revolucionários, dos angolanos, cabo-verdianos. Então, para mim, assim, é muito emocionante conhecer pessoalmente. A minha pergunta, eu estou muito nervosa, vocês me desculpem, ela vai ser direcionada para a querida Amélia, que disse, difícil é cantar como um pensamento, sombras em frases feitas, onde nada é tão antigo como chegar e partir. Então, a minha pergunta é, o que não aconteceu, existe? Essa é a minha pergunta para você. Muito emocionada. Marcelino, muito obrigada. Eu acho até que com essa dinâmica a gente faz uma pergunta para a Amélia e a próxima faz uma pergunta para o Noia. A gente vai fazendo esse ping-pong que eu acho que aí dá certo de atender a lista. Diga, Amélia, amada. Isso. Sabe o que eu me pergunto também? A resposta à pergunta, Opa, é uma reação bastante socrática, né? Exato, a pergunta, exato, está bem, minha querida.
é muito filosófica, não é? O que não aconteceu existe? Não existe, talvez, mas pode existir. Se você tenta olhar o céu, ouvir os pássaros da noite, ou a mão do teu amado, aí você vai encontrar aquela coisa que não aconteceu, mas você conseguiu que, lograr que seja poética. Portanto, nós temos o nosso imaginário. O nosso imaginário fica recheado de imaginações. Claro, claro. E há apenas, exato, para esta pergunta, o Picasso respondeu: todo o que imaginas é real. Exato. Sim. Vamos lá para a Tatiana, amada Tatiana. Obrigada, Marcelino. Obrigada a vocês pela experiência aqui. Vou falar então com o Noi. Se ele responder. Para onde vão as palavras não ditas? Eu imagino que quando você escreva, tem algumas palavras que você retira, tem coisas que você limpa. Você tem uma maleta de guardados, você tem aí no seu secreto um lugar onde você coloca. Para onde é que vão essas palavras? As palavras descartadas, as palavras deixadas de mão, são parte do fogo, de lenha, da fogueira da próxima criatividade, porque essas palavras ficam como se fossem uma poupança de ideias para o futuro, ou de metáfora. Por exemplo, tudo que te sobra é meu, teu corpo, por exemplo. Eu tinha isso na cabeça que eu logrei encriptar, colocar em um texto maior. Mas, exatamente, é como que existe realmente, não é ficcional nem invisível, mas existe um mundo do borrado, do desaparecido, que está vivo e esperando voltar para nascer novamente. Porque nada morre nunca no infinito criativo da existência dentro das temáticas. E às vezes se revelam, sai. Eu imagino a Gioconda, que de noite, a Gioconda no Louvre, que de noite sai a passear, muito séria, nada de sorriso. E esse é o Então é assim, a parte, nada cai no vazio, não existe o vazio, o vácuo. Tudo é fogo futuro. Senão... Ave Maria, Noi, tudo é fogo futuro, que coisa maravilhosa. Fogo do futuro, Amélia. Então, tomara este encontro nosso não é do futuro, é do eterno, este instante. Então agora Amélia, eu e Teixeira vamos estar sempre juntos. Porque a memória não tem esquecimento, graças a Deus. E ao diabo, diria Helena Garro, a mulher de Octavio Paz, aquela grande escritora que Octavio Paz falava. Octavio Paz disse: tudo é espelho. E eu agrego a isso: tudo é boomerang. Tudo é boomerang. Isso é assim. Tudo vai e volta. Ave Maria. A Diana Nobre vai perguntar, aí vai agora para o André, no caso, mas o André pode responder a pergunta anterior. A gente pode misturar, só para dar tempo das que se inscreveram ali, e a gente não... Diga lá, Diana Nobre. Cadê você? E Jorge, vê aí se já tem uma pergunta do pessoal do YouTube, que a gente também coloca ali no meio das questões. Diga, Diana Nobre, cadê você? Boa noite, você está me ouvindo? Oi, amada, estamos te ouvindo. Eu também la conozco. Tudo bem? Tudo bem, Marcelino? Boa noite, Amélia, boa noite. André. A minha pergunta é para o Noi também. Na fala dele, ele falou muito sobre plágio, que é uma ideia que me incomoda muito por conta que eu gosto muito de trabalhar com referências. E eu penso muito, não no plágio, eu penso muito no saque. Né? Quando a gente saca, a gente rouba algumas coisas das nossas referências. E aí eu queria que você falasse um pouco sobre isso,
se isso funciona para você na sua poesia e como, de quais referências você rouba, você saca e como você reescreve essas referências. Eu posso ser ladrão de livros se não conheço o dono da livraria. E agora não, mas quando era jovem. Mas jamais, conscientemente, jamais poderia roubar uma frase de outra pessoa ou um texto alheio. Às vezes, sim. Por exemplo, Alejandra Pizarnik, que comoveu tanto a uma de nossas... Aqui está Alejandra, mira. Mira, lá vês, Alejandra? Sobe não um conhece. Sobe um pouquinho. Pode subir aí, mais. Aí está. Isso, ela aí. Ela é Alejandra Pizarnik. E ele sou eu. Calvi Peixoto e Alejandra Então, estava te dizendo que era o tema, perdão, porque me comovi, porque nunca foi vista Alejandra em Brasil, não há muitas fotografias. De que falávamos, perdão? Do saque. Então. De reescrever a partir de outra, referências. Outra poeta, outra grande poeta argentina me contou, mira, olha aí, na Alejandra tinha alguma coisa que de outros poetas. E eu falei, não pode ser. Claro, Alejandra tinha morado muito em Paris, 2 anos, França, na época do surrealismo, e havia umas frases parecidas, a quantidade de fragmentos me desgarra, la cantidad de fragmentos me deshidra, Tristan Sara. E então a poeta inquisidora, que era a inimiga dela, me disse, vê, e eu sentia que podia ser que Alejandra, sem querer, deveria ter botado isso ali, porque nunca vi alguém tão criativo no sentido da palavra e da búsqueda e das conquistas literárias que Alejandra Pizarnik. E então, sin embargo, conscientemente, não creio que ela tenha feito. Mas, às vezes, chega relâmpagos de outras esferas em las que, por exemplo, eu entro na Prado, eu entro na lomba, no futuro mais, entro em cada um de vocês, e algo que fica em mim, sem tomar conta, mas se eu tomar conta, não poderia, porque eu acho que isso é um modo de incompreensível de violentar uma possessão que nem é dela, nem é minha, é minha, é de todos. Então, esse... também existe aquela epistemologia, aquela história em que falam apropriação do texto. Aqui há pouco teve um grande drama com Borges, porque Borges, como era o nome Borges? Borges Engordado, que tinha escrito um livro, Borges Engordado. E era uma pessoa que usava os epígrafes de Jorge Luis Borges e havia escrito um livro gordo. A Maria Kodama fez juízo imediatamente. E eu penso que Maria Kodama fez juízo porque não botou Borges magrinho. E dizer, tudo é assim. Estamos debaixo de uma série de prejuízos que impedem o erro ou a traição à criatividade de pegar um texto alheio. Por isso, quando eu sempre tenho que estar marcando quem me deu, porque também eu acho muito mais importante que mim mesmo uma enorme quantidade de escritores que me fazem o que a Lomba recém falou, o alívio, que também uma poeta baiana me falava do tema, Miriam Fraga, que me dizia, são as purificações, Fernando, são as purificações de tanta tragédia e tanta alegria que também pode ser suja. Então, eu não estou de acordo com o fato de fazer cadáveres esquisitos, sem os nomes dos autores. Mas a gente que faz, mas de todo jeito essas pessoas têm uma poética inferior, para mim não é importante, não acredito e nem poderia. Agora, se você quer que eu roube flores da vizinha malvada, eu vou roubar suas flores. Pode, pode comentar, Amélia. Eu creio que é preciso respeitar a propriedade. Respeitar a propriedade de cada um. É bastante desagradável e agora acontece muito. Muito? Muito mesmo. Por causa da internet, nós temos tido
e às vezes uma geração até muito jovem, né? E está naquele afã, não é, de escrever, exato, de procurar aparecer e tal, e não levam muito a sério a respeitabilidade que devem ter aos criadores. Então, plagiam, e muitas vezes o plágio são de figuras incontornáveis, como Pessoa, não é? Fernando Pessoa, figuras que nós estudamos, né? Figuras que nós temos, que já fazem parte dos cânones da língua portuguesa, nos vários países que o falam, etc. E então, de facto, é um exercício que deve ser feito no sentido de apelar a que não se faça isso. Porque há uma frase que fui assaltada agora por esta frase, por esta ideia. O poeta nasce ou o poeta faz-se? Exatamente. Quer dizer, agora, para fazer-se poeta é um exercício que pode nunca dar certo. Porque, por norma, o que é que vai acontecer? As pessoas vão buscar fontes, não é? Vão desrespeitar a propriedade intelectual do outro. Agora, exatamente, quando nós, logo no começo, exatamente disse, é portanto o nosso carismático, muito querido Fernando Noy, exatamente, que ele diz, olha, exatamente, tens uma linha, na música nós temos uma linha melódica, pode coincidir com a fulana, exato, com a Odélia, pode coincidir com a Maria dos Anzóis, pode coincidir com o Zé da Fisga. Mas, entretanto, cada um está, para já, geograficamente distante. Não há uma circulação do livro como deveria ser. Até eu lembro-me ter existido uma altura na União dos Escritores, que também pertence a angolanos, havia um projeto de se criar a LEC, que era a Liga dos Escritores, os escritores da CPLP, né? Em que os livros poderiam circular, os editores a fazerem os seus convênios e eu poder logo a sair do forno receber um livro exatamente do Marcelino, exatamente, do André e por aí adiante. Mas esta ponte, exato, nunca se estabeleceu, porque é preciso aspectos administrativos, comerciais, principalmente, e tudo isso é muito complicado. E então o que nós temos, às vezes aparece, diz, apá, nunca li nada, exato, não conheço, e exato, a senhora, não conheço, exato, o poeta, exato, mas deixa-me ir, olha, procurar para poder ler. Porque, de facto, nós temos confluências. Este cosmo é único. Quem fez as fronteiras, quem traçou as fronteiras, fomos nós. Não é? Então, há de haver em algum lugar a pergunta que a Lara acabou de fazer. Algo que acontece e que nos transcende. Não é? E que podemos ter o mesmo pensamento, podemos ter a mesma forma de enlaçar um momento, porque às vezes a escrita, a arte é um exercício do lançamento, não é? E já nós alçamos alguma coisa num momento. Não é? Então pode ser nesta confluência haver algumas similitudes, não é? Nem sempre pode haver. Agora o que acontece, por exemplo... Há uma história, exato, que a filosofia tem muito e narra. Certa vez, não é? Havia um senhor que tinha macacos. Então, ele dava as bananas aos macacos. Os macacos descascavam a banana. Já estavam, descascavam por si e comiam. No outro lado do rio, uma aldeia muito distante, não é? O outro proprietário de macacos começou a distribuir as bananas, mas depois via que elas estavam sujas, com mesmo as cascas, e começou a lavá-las no rio. Então, o que é que houve? Houve uma cadência em simultâneo,
sem internet, sem telemóvel, sem comunicação, sem sequer contactos por terra ou pelo ar. Os outros, o outro dono do outro lado da margem começou a lavar as bananas também. Então, como é que surge, de facto, alguns hábitos e costumes? Não é? Alguma coisa haverá nesta conspiração cósmica que leva a haver reprodução de gestos, de culturas, não é? De trajes, de cores, de, enfim. No fundo, o mundo é tão global em tanta coisa e tomara que sejam coisas boas, porque parece-me que nas coisas mais estamos mesmo muito iguais. Exato! Todos da mesma forma. Não é? Essa é o que faço na altura. Ô Jorge, tem alguma pergunta do pessoal do YouTube? Porque aí eu faço a pergunta do YouTube e depois a gente vai para as duas últimas perguntas da Renata Conde e o Palado, que a gente junta numa só. Diga lá, tem alguma pergunta? Oi, Marceleira, não tem não, pode seguir do Zoom. Né? Isso. Tá bom. Vamos para a Renata Conde, diga a sua pergunta, amada parceira. E aí eu vou passar para o Paulo Palado para ele fazer também, a gente joga para os convidados. Então, diga a Renata Conde. Oi, gente, boa noite. Obrigada, Amélia, André, Fernando, está muito incrível. Obrigada pela oportunidade de aprender com vocês. A minha pergunta é dirigida para o André. É sobre a relação entre literatura e artes plásticas. Que o Marcelino apresentou no seu percurso, e eu fiquei muito fisgada pela presença do Egon Schiele no título do livro. Queria perguntar da sua relação com esse artista e da sua forma de expressão por essas duas linguagens. Uhum. André, guarda um pouquinho a resposta aí. É feito programa de televisão. Guarda a resposta um instantinho, grave aí. Paulo Palado, para quem vai a sua pergunta ali, diga lá. Oi, Marcelino. Eu vou até... A minha pergunta acaba que já foi feita. É mais ou menos o que tinha falado a Ana Zepa, a respeito do que toca, né, do que atravessa. Mas é isso, então já vou deixar aberto para a pergunta. Só dizer para a Amélia aí que Levantado do Chão, Amélia, também é um dos meus livros, preferidos. É um livro que me fez chorar depois por dias. É verdade, maravilha. Eu também. Acho que é o melhor. Obrigado. A crítica que determina, né? Muitas vezes. Muito Vocês três são maravilhosos. Obrigado. Muito obrigado, Paulo. Vamos lá, André. E aí vocês preparem convidados aí um poema para ler para a gente. André, diga aí, querido. Então, a minha relação com Egon Schiele, neste caso concreto, é uma história que aconteceu mesmo, não é? Eu uma vez fui falar a uma conferência e o tema era o corpo, e os temas eram todos à volta do universo LGBT, e eu estava um pouco nervoso com a minha apresentação. E o que é que aconteceu? A imagem do cartaz da conferência era uma imagem de um quadro do Egon Schiele, que é um pintor que representa muito o seu corpo e o corpo dos outros, de uma forma até bastante... como é dizer, muito expressionista, mas com... vê-se que ele prescruta muito o corpo, não é? Ele olha com atenção e vai buscar pequenas emoções. Então eu passei muitas horas naquele dia, porque a conferência muita gente falou, e até chegar a minha vez eu tive demasiadas horas a olhar para aquela... era um autorretrato do Egon Schiele, em que ele tinha assim o braço levantado, ficava com a axila à mostra, não é? Estava em tronco nu. Eu fiquei muito tempo a pensar naquilo, porque ele olhava para mim como se me tivesse a desafiar, não é? Porque os autorretratos muitas vezes são feitos à frente do espelho, não é? Geralmente é assim, o pintor está à frente ao espelho, então ele está a olhar para ele próprio, mas era como se olhasse para mim, e como se estivesse a questionar o meu corpo. E fiquei demasiado tempo a pensar naquilo e saiu um poema. E é um poema longo, que não é muito comum em mim, porque costumam ser pequeninos, não é? Este era longo e acabou por dar o título depois ao livro todo, como se todo,
todos os poemas pudessem estar sob a axila do Egon Schiele, sob aquele olhar sobre o corpo bem acutilante, não é? Acutilante. E, então veio daí, dessa história e dessa experiência assim forte que eu tive nesse dia, foi daí que veio o título e que veio um poema também. Muito bem, André. Olha só, o Paulo disse que passou uma pergunta, e aí veio a Érica, por favor, deixa eu fazer uma pergunta. Então, é a última pergunta, que não é a última, porque vocês vão estar em contato com a Amélia, com o Fernando, com o André, aí procurem pelos livros, vamos estreitar, espalhar aí a palavra desses amados e dessa amada poeta, autora. É, dizer que isso aqui vai ficar gravado no canal, né, da Balada Literária. Vamos aí, a pandemia recuando e a gente vencendo esse momento tão difícil no mundo todo, com certeza a gente vai trazer o Nó de novo, o André, pela primeira vez na balada, a Amélia também, para presencialmente a gente abraçar esse trio maravilhoso. É, diga, Érica, a sua pergunta, e aí depois eles respondem e termina com uma leitura de poemas. Diga, Érica. Boa noite, pessoal. Boa saudações, noite. Amélia, André, Fernando. Oi. Marcelino. Eu gostaria de saber dos três, assim, quando vocês sabem que o livro ele está pronto, quando vocês sabem que a gente não precisa mais colocar nada e nem tirar nada do livro, assim. Como é que funciona esse processo para vocês? Maravilha. Vamos aí. Diga lá, Amélia. Isso. Olha, eu não sei, exato, certeza, não sou a única. Para mim, o livro nunca está acabado. Porquê? Porque cada vez que mexo nele, eu altero. Às vezes o livro já está fora, já está nas minhas mãos, mas eu volto a reler e refaço. Quer dizer, estou sempre neste processo e então encerrar o livro, acabar e entregar o livro ao editor, às vezes é sob muita pressão, porque cada vez que vejo, mutilo palavras e estou sempre à procura de escrever e falar menos com o mínimo de palavras possíveis. Não é? E então é este exercício da mutilação. E também vou de encontro a uma pergunta que foi feita, ao Fernando. Para onde é que vai as palavras que ele mutila? Para onde elas vão? Pronto, elas às vezes não cumprem aquele papel, mas podem servir para um guardanapo. E então, normalmente, eu gosto muito de escrever com... Primeiro é fazer o manuscrito, muitas vezes, mas desde que habituei-me mais ao computador, é mais fácil nós guardarmos no computador e também deixarmos ali, pode ser que um dia amadureça ou deixe de servir. Mas nunca está, eu não sinto, nunca, os meus livros nunca estão acabados. Eu estive ainda hoje para preparar-me para este encontro e senti isso, portanto voltei a ler alguns poemas e aqui a ver o livro de contos e tal, e disse, pronto, talvez um dia eu volte a dar-lhe um outro casaco, não é? Cada um de nós, na nossa própria vida, aqui na nossa cultura, eu sou de uma região banto, onde há uma grande, há muita sabedoria, não é? Portanto, a ancestralidade é sábia, é cheia de provérbios, de adágios fantásticos. E então diz, olha, não é? Se nós guardamos, não é? As letras, as palavras que não serviram para um determinado livro, para um determinado momento, retratou um momento, mas não conseguiu, de facto, depois da revisão,
nós não conseguimos dar-lhe o pedestal merecido. É como dizia-me certa vez, não é? Uma mulher, exato, uma mulher, uma anciã, então era sobre o casamento, sobre, aliás, sobre o casamento, sobre as relações entre dois, não então? Então, a passar por uma situação não muito, não muito agradável, então ela diz-me assim, olha, sabes uma coisa, não é? Tu, enquanto não vomitares, não é? Não faças nada para que o vômito saia. Aplauso para a anciana. Não faças nada, exatamente. E isso nas relações, as nossas relações afetivas, não é? Exato, tenho numa relação, a relação não pega, não faças nada, né? Portanto, não estejas a provocar o vómito. Ele tem que sair e chega na altura madura, e a partir daí tu sentes o alívio total. Porque senão, se tu forçares a ruptura, não é? Exato, tu vais ficar permanentemente, exato, portanto, engasgada. É? Permanentemente engasgada. Portanto, são estas sabedorias, não é, ancestrais, que nós não encontramos muitas vezes nos livros. Não cabem nos livros, a sabedoria mistura-se com a instrução, a instrução nem sempre vai buscar, não é, todas essas pesquisas de vivência. Exatamente, como é que as pessoas vivem, tudo isso tem que ser estudado, não é? Escrito, retratado, etc. E nós vivemos num mundo em que não temos tempo. Imagina, agora com a pandemia, descobri que afinal eu tenho tempo. Vocês sabiam disso? Eu descobri ângulos da minha casa que não conhecia. Quer dizer, se conhecia a princípio, passei a desconhecer. Exato, porque vivemos a correr e andar atrás das coisas, e etc. E quando chegamos, dissemos, puxas, afinal, olha, está aqui este livro, né? Está aqui na estante, nunca mais já o tinha lido, e agora, quer dizer, há um reencontro, no fundo, que nos leva para além do medo, não é? A fobia neste momento é muito grande, quer queiramos, quer não, né? Porque vimos partir pessoas muito queridas. E nem podemos sequer deixar uma flor. Isto é o mais doloroso. E então, nós vamos percebendo que, afinal, andávamos a correr. O ser humano é um ser viciado em esquecimento. Logo que deixa de doer, nós esquecemos até onde é que estava o furúnculo. Exatamente. Então... Eu sei, e muita gente, exato, existem várias premonições de que o mundo não será igual, não será o mesmo, seremos melhores, seremos criaturas muito mais afeitas à caridade, muito mais afeitas ao amor, muito mais afeitas. Opa, já houve pandemias antes. E no que nós nos tornamos agora? Que mudanças? De fundo, nós fizemos para partilha, para caridade, não é? Nada. E qual é o papel da escrita, da arte, se não cumprir um papel político-social interveniente? Para que servem os livros, não é? Se eles não cumprem este papel, se não despertam, não é? Se não gritam, se não sacodem, não é? Então, é esta consciência de ser sal, de ser cajado, de ser água e sol, é que motiva-nos a estar aqui nesta interação perfeita. Pessoas de várias partes do mundo confluem nos mesmos pontos de vista, nas mesmas percepções do mundo. Totalmente. Fernando Noy, quando é que um livro se encerra? Como é que você A gente supervisa, você fecha, põe... Mas eu acho sempre que o leitor é quem fecha o livro. Então, o ponto final é
posto para aquele a quem, sem saber, eu entreguei, ofrendei algo que pertencia a ele também. Por isso, eu acho que a propriedade privada na criatividade, sobretudo no na poética, não existe. Não há límites, não há fronteiras. Mas, realmente, o corpo poético se fecha solo, sozinho. E você vai vendo como essa flor que se abre na tua mão, de palavras e de prosas e de desenhos verbais, é perfeita. Embora depois, como sempre, temos que continuar corrigindo o universo que fica para sempre. O universo da perpetuidade. Da perpetuidade porque os poetas, segundo as antigas crenças, estão ao costado do profeta e que dizem, são muito importantes porque ele está traduzindo a Deus para o profeta traduzir ou traduzido ao homem, nada menos, ao ser humano. Então, você fez já como te ceder, aí entrei eu a conduzir. André, querido. Diga você, eu estava a ouvir a Amélia e a dizer que está sempre a corrigir mesmo até ao fim e a cortar, e eu sou exatamente igual. Eu corto muito, muito, muito os poemas para ficarem o mais aguçadinhos possíveis ali, exatamente com a palavra que eu quero e sem uma palavra a mais, e nunca estou satisfeito. E digo uma coisa, eu agora quando juntei os livros antigos para fazer este livro de poesia reunida, eu alterei poemas que já tinham sido publicados de uma outra forma e eu consegui tirar mais duas palavrinhas e fiquei muito contente porque consegui ainda. Eu sou um pouquinho obsessivo nisso. Eu até poder vou melhorando sempre os poemas. Mas pronto, felizmente há prazos. Felizmente há prazos que nos obrigam a não mexer mais e eu fico contente com isso porque há um limite. Alguém põe um limite, já que eu não, às vezes não consigo. Amados, amadas, amados, nós estamos todos apaixonados, apaixonados e apaixonadas aqui por esse trio extraordinário. Assim, olha aí, só coração. Cadê os corações? Cadê o barulho para o trio? Cadê as declarações de amor no dia dos namorados, das namoradas, dos namorados? Cadê os corações? Abre o microfone, vamos fazer barulho aí de amor. Obrigada, lindo. Flamengo! Maravilhosa! Muito lindo! Aron! Agora a gente vai para a leitura final, né? Vamos terminar com poesia. Quero agradecer mais uma vez a toda a equipe da Balada Literária, Jorge Alans Filiolini, Patrícia Ioco, da Pi Cultural, a filha dela que está aqui também nos auxiliando, Tatiana Carvalhedo, amada da Carvalhedo Produções, muito obrigado. Obrigado a todos da Balada Literária, aqui, para não me demorar citando. Agradecer a quem está nos assistindo no YouTube, agradecer aqui a vocês, amados, amados, amadas, que confiaram, né, nessa troca permanente aí, e a energia da poesia. E isso aqui... Isso aqui vale para a gente reassistir, reinaugurar nossos olhares, trabalhar as coisas que a gente tem na gaveta, no desktop do nosso computador, e agir, levar isso para frente como ação, como enfrentamento, e confiante, avante e confiantes sempre. Eu queria muito agradecer ao Caio Carmona, o professor mineiro que está lá em Angola e que fez a ponte entre mim e esta poeta maravilhosa, Amélia da Lomba. Muito obrigado, Caio Carmona, que está nos assistindo. Cara. Muito obrigado. Fernando Noy, obrigado a Karina, não é? Karina, Karina Nissinman, que colabora com esta coisa que eu não entendo nunca, que é a computação. Beijo, Karina, muito obrigado. Obrigado, André. Quero agradecer ao Walter Ugumã, que fez essa ponte entre a gente já há um certo tempo. Há muito tempo eu queria esse encontro. Vai ser presencial assim que puder. Presencial assim que puder. Todos, todas e todos, hoje é dia dos namorados, então vamos fazer muito amor, muito sexo, muita orgia aí, não é? Todos aí juntos. Vamos para a poesia, que é o que a gente está celebrando aqui e sempre celebrará. Muito obrigado a todos, todas e todos. Perdão, para a orgia sempre o dia dos namorados, né? Olha... Fernando, nós começamos com você, começamos com sua poesia
Vou ter que ler do meu livro, deste livro que chama-se Farpada, em português. Mas eu vou ler em portunhol, tá certo? O rostro sorpresivo de tua mãe em um oco, essa lá que acaricia suas brancas mãos, o sabor da sombra, a dor do amanhecer, o ruído do pássaro, a ilusão do por sempre conquistado, a nuvem preta, a lua ensangrentada pelo próprio amanhecer, as frases simples que revelam tudo, a resposta à pergunta, o estremecimento, todo lo invocado sempre tem um novo nome que se resguarda, se esconde e não pronuncio. Me muerde, mas não escrevo. Calo. Assim canto desde a voz oculta de outras coisas. Os pássaros devorando agora os frutos do árvore que se entrega gemendo de paixão. Teus olhos que agora leem. Lo repito e eles sabem. Tudo tem outro nome, nutritivo, segredo, mas não é de ser eu quem venha a delatá-lo. Lindo, Loi, amado! Porque a poesia também é de la sonda, uma de la sonda maravilha do mundo. Né? Maravilha, lindo. Amélia da Lomba, você, amada. Isso. Hoje, pelo dia dos namorados, pelo amor que nos une, ah, esse sim. Eu tenho aqui harmonia às questões. Não sonhei em encontrar-te assim, na profunda certeza de mim, os teus passos marcados, enfim, de outros mundos e vidas sem fim. Nas fragrâncias de duras paixões, feito um rei, confundias-me as razões. Hoje eu vejo que tudo me diz, esta paz, esta aragem que és tu. Recomeço é unir corações, ir buscar harmonia às questões, que sublimes nos vêm trazer a vontade de amar e crescer. Dos teus olhos eu vejo fluir tanta chuva que vem aludir, noites longas em ventos de abril, a estiagem que sou eu sem ti. De estações a estações que Deus há, só Deus Pai é o Senhor que nos dá o milagre em cada renascer. Desta paz, esta aragem que és tu, recomeça a unir corações, ir buscar as questões que sublimes nos vêm dizer amor. E uma música! Linda voz! Gente, quero ver a Amélia da Lomba cantando pra gente nesse dia cheio de amor. Muito amor pra nós. É a Cesária Évora de Luanda. Luanda! Ô, Amélia, você falou que toca um instrumento, você falou que gravou um CD instrumental. Qual é que você toca? É este, Amélia da Lomba, o CD é verso, prece e canto. Portanto, este CD, portanto, já foi desde 2008, não é? E a minha relação com a música... Ah, isto tem outro disco. Portanto, vou tirar... Eu antes de falar, eu comecei a cantar. Há uma história muito interessante, mas os meus pais brincavam a dizer isso, né? Porque eu tinha aquela disfonia, aquele problema da fala, e então muitas vezes eu ia fazer os recados e falava a cantar. Disse, olha, você não pode falar, canta. E a cantar eu conseguia. E então a música começou parte de mim. Há aqui assim um aspecto que é bastante interessante. Este disco foi exato, foi feito pelo Cervantes, o Naná Dias, todo o trabalho depois foi feito em Portugal, exatamente, pronto,
O meu companheiro é que fez, portanto, fez as primeiras recolhas, não é? Através do teclado, e depois nós fizemos, exato, este disco. Eu tenho algumas canções e letras cantadas por cantores angolanos, e de facto a música, eu às vezes escrevo com música, quer dizer, a musicalidade, por exemplo, ao escrever este, portanto, Harmonia às Questões, ela tem esta melodia. Portanto, eu, ao escrever o poema, a um dado momento surgiu a melodia. E eu automaticamente também está aqui, portanto, neste CD. Eu prometo que vou fazer exato tudo para fazê-los chegar mesmo o áudio, não é? Oh, sim. Eu entrego exatamente ao Marcelino e depois vão ver qual é a dimensão. É um álbum com vários géneros musicais. Vai desde a salsa, a morna, o samba, não é? Nós temos aqui várias, aliás, eu acabei por fazer, são várias mensagens. Este é o primeiro volume e está na Forja o segundo volume. E porquê? Pronto, são aquelas situações que a solitude, eu posso, não vou chamar-se solidão, acho que a solidão fica uma palavra muito crua, agreste. A solitude leva muitas vezes a gerar, não é? A encontrar-me dentro de determinadas coisas que gosto de fazer. Esta relação com a música, a poesia, a pintura, tem muito que ver o facto de eu ter logo... Vocês sabem que as crianças são bastante caridosas, não? São cruelmente caridosas. E na escola, quando alguma criança tem algum problema, não é? São as crianças que mais agridem, não é? E criam um preconceito grande. Então, esta minha situação da fala, depois fiz uma terapia da fala em Moscovo, durante o tempo que estudei lá, e acabei por poder estar aqui a falar de uma maneira muito mais fluida, não é? Eu não escondo esse aspecto porque é preciso partilhar. Muitos que estão como nós, não é? Com as mesmas situações, podem ter a coragem de dizer que é possível, há solução, há cura também. Então, este é o disco, não é? Eu gostaria de pô-lo, mas numa próxima oportunidade vocês vão, eu vou mandar com todo o carinho, com todo o amor. A Argentina para mim é o tango e o tango para mim é africano. Ah, sim, claro! Tudo bem. Tem o tango, o flamenco, o samba, tudo bem da raiz negra, que foi trazido para os escravos, né? E tango é uma música negra. Veio da milonga da Cuba, conjuntamente, isso já sabemos aqui. Há que cantar um tango e há que saber bailar. André, o seu poema, e aí eu vou fazer um pedido para a gente encerrar mais ainda, porque aí se a Amélia quiser cantar alguma coisa a capela, né? Encerra com uma canção e a gente encerra esse nosso encontro. Diga, André, uma poesia. Então, na meia-idade, as noites são outras. Cinemas fecharam, cinemas abriram. É estranho como fui ganhando a forma de uma seta que trespassa o tempo. Estou desta idade em que nos entalamos entre uma geração mais nova e outra mais velha que nós, e não nos distinguimos assim tanto, nem de uma nem de outra. Num dia, almoço ideais. Noutro, doem-me as costas. Mas, acima de tudo, há um bom tempero, um delicioso sabor em tudo, nesta idade em que vivemos, sobretudo, das escolhas que fizemos. Que... Eita, poeta. Agradecer mesmo. Muito uma agradecer. Parte que a gente vai guardar e está tudo gravado, é para vocês mandarem para outras pessoas assistirem.
Vamos terminar com o canto da Amélia da Lomba, para nos abraçar. Muito grato, Fernando Noy, Amélia da Lomba, André. Vocês! Está aí, ó, junto. Todos obrigado, nós! Todas. Tatiana Carvalheiro e Patrícia Iocos, muito obrigado pela confiança. Muito obrigado, Jorge Alange Filiorini, Jarbas Galhardo, Tiago Galan, Ave Maria Carine, que está aqui. Muito obrigado também. É, ou seja, todo mundo da Balada Literária e etc. Pronto, acabou. Obrigado. Vamos lá, Amélia amada, com você agora. O amor de fragata. A minha voz não está muito boa. Estou com um problema da... Estava com umas amigas, um pouco. Mas vou tentar. Vinha com gel no cabelo, no dedo aliança, no coração X. Olhos claros de criança, no dedo aliança, no coração X. Menina coitada, cabelo entrançado e mão nos quadris. Enfrenta a fruta esquentada, sua queda molhada, sua carne esquentada e mãos nos quadris. No registro da cidade, é um filho de Eduarda e pai marinheiro que ontem partiu. Oh, bravo! Muito! Não tem evora, hein? É mais ou menos assim, quer dizer, é uma história, foi inspirado numa menina, ficou grávida aos 13 anos e o marinheiro partiu, né? Oh. Então, quando ela, exato, contava isso, e as nossas cidades pequeninas são muito caridosas, então não há muito para se ler, o jornal também às vezes não chega, então a vida alheia fica assim, pendurada, né, nos cordéis das línguas. E então fiz este poema, é mais ou menos com esta melodia. Muito obrigada. A todos. Muito obrigado. Vamos fazer barulho. Agradecer a vocês todos, todas e todos. Barulho para os nossos convidados. Obrigada.